vamos lá. Band de coruja, Diguinho. Coruja, nossa, meu Deus. O cara não sabe o nome do próprio programa. A vida, não. Me deu um branco. Foi um pequeno VC. Vamos lá. Que horror. Mas, morri de leve, mas voltei. Pelo amor de Deus. Morri de leve, mas estou de volta. Faz viu? Parte.